No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo e desta vez bomba, polêmica que tá circulando nas redes sociais sobre Douglas Costa, tá? Gurizada, ontem eu trouxe uma informação, eu falei diretamente com o Marcos Hermann, acreditem ou não, tá? Eu sei que tem gente que sempre duvida da informação. Eu não tô aqui pra ficar mentindo pra vocês, até porque é sobre o Grêmio, eu torço pro Grêmio, eu não estaria trazendo mentiras aqui pro canal. Quando não é fonte minha, eu sempre deixo claro da onde que eu tirei a fonte. E mesmo quando é alguma fonte que é diretamente ligada ao Grêmio, como dessa vez é o vice-presidente do Grêmio, e eu posso falar que foi uma conversa que eu tive com ele, eu, então, digo pra vocês diretamente de quem eu tirei essa informação. E agora tá circulando a seguinte... Deixa eu até pegar aqui, galera. O que estão circulando aí em Twitter, em Instagram... Mano, eu vi um monte de gente aqui, ó. Preocupada de fato. Porque eles estão falando que o seguinte... Que esse impasse que supostamente teria da Juventus... com o empresário do Douglas Costa, que de fato estaria, teriam os valores, né, para acertar. E com isso, por conta desse impasse, o Grêmio já estaria trabalhando com a possibilidade do Douglas Costa vir somente a partir de agosto. Por conta disso, iria atrasar a regularização e a documentação. Cara, não faz nenhum sentido. Porque a informação que eu tenho é outra. Mas antes, só pra deixar claro, o vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. Lembrando que vocês podem baixar de graça ele aqui na descrição do vídeo, tanto para Android como para iOS. O aplicativo vocês conseguem ver notícias atualizadas do Grêmio e de qualquer time do mundo. Conseguem assistir jogos de futebol diretamente no seu celular, seja da Ligue 1, como também da Bundesliga, e acompanhar todos os jogos do mundo em tempo real. Então baixa logo aí, que vocês vão ajudar o canal e também vão ajudar vocês, né, que vão estar sempre ligados aí no seu smartphone. Então, continuando, a informação, por que que eu digo que tem uma incoerência aí? Eu falei com o Marcos Hermann, com o vice-presidente do Grêmio, e ele falou, cara, esquece, não tem nenhum impasse. A documentação chegará até quinta. No máximo quinta-feira, Douglas Costa será anunciado pelo Grêmio. E falei com outra fonte, que essa eu não posso falar quem é, mas que também me disse, uma fonte que eu confio, que me disse, cara, não há impasse. Essa informação do impasse, a gente não está falando que os jornalistas que falaram sobre isso estão mentindo, mas que essa informação veio lá da Itália, e chegou aqui no Brasil para algumas pessoas, alguns jornalistas que estão divulgando isso. Porém, o próprio vice-presidente do Grêmio, pessoas ligadas diretamente na negociação, já disseram que, cara, não existe esse impasse. Aí, o Bayern de Munique tá envolvido, que não foi liberado. Cara, já tá liberado pelo Bayern, mano. E a gente tá divulgando que ele não foi liberado nem pelo Bayern ainda. Olha, mano, daqui a pouco vão falar que ele não foi liberado... sei lá, mano, nem pelo Grêmio de 2010, ele nem saiu do Grêmio ainda, tá ligado? Cara, calmem, ele já foi liberado pelo Bayern. Ele tinha um contrato de empréstimo até junho, só que foi antecipado a liberação dele porque acabou a temporada lá, ele não tem mais o que fazer no Bayern. Então ele já veio pra Juventus. E com a Juventus, a questão é a seguinte: estão com a documentação para enviar para o Grêmio, que deram um prazo aí, que seria até entre terça e quarta, e aí o Marcos Hermann passou que até quinta-feira eles já estariam anunciando o jogador, porque seria a data aí que eles teriam para entregar esse documento. O que eu penso sobre isso, tá? Não estou acusando ninguém, cara. Essa é a informação que eu tenho, tá? Mas parece que estão criando empecilhos neste assunto para gerar polêmica, porque polêmica gera view, né? Então eu não sei, cara, mas eu tô aqui para não desmentir, mas deixar claro o que eu tenho, o meu lado, as minhas fontes, entendeu?
Eu não tô pegando, eu poderia muito bem pegar a notícia de um jornalista, como às vezes eu trago, mas poderia muito bem ter pego, trazer aqui pra vocês e pronto. Mas como dessa vez eu consegui contato com vice-presidente do Grêmio, com pessoas ligadas ao Grêmio, pessoas ligadas diretamente na negociação, me deixaram claro que, cara, até quinta-feira os documentos estão aí e o Grêmio vai contratar o jogador. Esse empecilho sequer existe. Mas é como eu falei pra vocês, gurizada. É minha informação que eu trouxe, tá? É minha informação que eu trouxe sobre este caso, sobre as minhas fontes e diretamente o vice-presidente do Grêmio. Agora, se o vice-presidente não... ele quis me omitir sobre isso, se o vice-presidente, de fato, sabia desse impasse e não queria passar pra mim, aí há outros 500, mas eu trago o que ele me passou e eu acredito que ele não iria me mentir. Se ele não quisesse me passar a informação, ele apenas ignorar a minha mensagem, né? Quando eu conversei com ele. Beleza? Galera, antes de mais nada, eu tinha esquecido de mandar os salves pra vocês lá no vídeo anterior, tá? Então eu vou mandar neste vídeo aqui pra todos. Vou tentar passar de forma muito rápida aí o salvezão para todos vocês aí que comentaram, tá, gurizada? Deixa eu mandar aqui, papapá, papapá. Deixa eu ver cadê o vídeo, mano. Aqui, salvezão pra todos vocês então. Luiz Henrique, Missal, Gabriel. Um salvezão então pra todos vocês que comentaram no outro vídeo lá. Luiz Henrique Missal, Gabriel Biel, Natanael Costa, NTS Matheus, Anderson Barril, Juan Tressold, Pedro Henrique Itchenko, Matheus Bortzmann, Sou Foda, Fumante Maconha Vencido, o cara voltou, Fumante Maconha Vencido, olha aí, David Alves, César Arthur, Léo Chu, Canequim BR, William Rodrigues, Norton Barbosa, Gabriel Piccolo, Anderson Oslensky, DC Terror, Rafael Dassoglio, ó o Vitor Balzan aí, fala no tag, manda salve pra nós, fazia tempo que não pedia salve pra ti, quero te parabenizar pelo teu trabalho, que está sendo muito legal, sobre todas as informações do nosso tricolor, fica aqui o meu agradecimento, salve meu irmão. Sandro Soares, gosto muito do teu jeito de torcer pelo Grêmio e trazer as notícias do tricolor, valeu Sandro Soares, salve. Salve Juan, salve Jones, Murilo Reis, Eduardo Balgratz, tamo junto, Vitinho Arce de Melo, Yuri Fanfa, Mikael Sávia, Matheus Garatti, Pedro Vassoller, Sidmar Ferreira, Ivan Braga, Marcelo Sebuski, tamo junto, Samuel Post, Paulo Valério Santos, Carraveta e Alan Daniel Portal. Salve aí pra todos vocês, então, gurizada. E sigam aí se inscrevendo e deixando like, comentando, que em breve eu vou trazer mais informações aqui atualizadas pra vocês. Como eu falei, galera, hoje, a nossa maior notícia, a nossa maior informação que a gente quer saber logo é desse anúncio do Douglas Costa. Eu tô cobrindo tudo isso aí pra vocês, tô trazendo de forma muito, muito trabalhada. É um esforço, cara, é um esforço demais, então eu peço que vocês deixem o like, cara. É só o que eu peço pra vocês aí, beleza, gurizada? Um forte abraço, até o próximo vídeo, valeu e fui!